você é uma super cantora. Ah, não, não sou uma super cantora. Gosto assim de ficar cantando no banheiro. Vou fazer uma vez com vocês. Vamos lá. Primeiramente bailarina, eu fiz junto com o balé, fiz muito teatro, e aí por último é que eu estudei mais agora nesses últimos anos o canto, né? Então, aí eu comecei a tentar encher assim essa vibe, né, de bailarina, cantora e atriz, né? Krishna, Hare Krishna. No dia da leitura, né? Todo mundo cantando lá, não sei o quê. Aí eu, não sei porquê, eu sempre ouvia o CD do Hare Krishna, então eu fui lá e cantei as notas que a cantora cantava. Aí o Marcelo virou e falou assim: vamos fazer isso, faz o solo, tá, não sei o quê. Eu peguei, estudei, aí a gente começou a fazer. Cabelão mesmo, ela vai ser uma das poucas brancas com cabelão. Agora fazendo alguma coisa, palhaçadinha, bacana, faz um pouquinho o braço, aí... Cresceu rápido, não? Ele era curtinho, agora tá todo comprido, assim. Eu tinha sempre cabelo comprido, né? Mas agora, assim, ele tem vida, ele é um personagem, assim. Imagina esse cabelão todo, assim, todo love story, né? Uma coisa total Woodstock. Então a gente tá curtindo muito, porque eles têm personalidade. Então eu acho que cabelão é todo o personagem que tava faltando nessa peça, o ré. Vai você pra trás, isso. Agora você... Isso. É isso. Então, eu quero muito que vocês curtam o nosso espetáculo. Beijos. Viajar nessa astral, pra quem fica é tchau. Vem bater no meu tambor, o cordão é mais amor. Viajar.